Eu acho que foi definitivamente uma aposta ganha, trazer esta iniciativa aqui para o Parque da Moita. Ajudou a dinamizar este espaço. Acho que todos os que vieram usufruir deste espaço sentiram satisfeitos com esta localização. Pelo que eu já percebi dos feedbacks que conseguimos recolher junto dos professores, da comunidade educativa, dos alunos, todos aqueles que aqui participaram, é certamente um evento a repetir exatamente aqui neste mesmo espaço. Foram dois dias com aproximadamente 4 mil crianças aqui neste espaço, que muito nos satisfaz, muito nos alegra. Salientar também que este ano, não só a localização, mas também a participação das juntas de freguesia veio trazer um sabor especial. Tiveram aqui as quatro juntas de freguesia, a União de Freguesias de Baixa da Banheira e Valda Moreira, a Junta de Freguesia de Alhos Verdes, a União de Freguesias do Gaio Rosário e Sarilhos Pequenos e a nossa Junta de Freguesia da Moita, como Junta de Freguesia anfitriã. Esteve aqui muito bem representada neste espaço, tiveram todas a realizar múltiplas iniciativas e todas as crianças saíram daqui de coração cheio e especial, e este ano também com um modo especial, realizou-se esta iniciativa também no Dia da Criança. Ou seja, eu acho que foi aqui uma conjunção perfeita entre as diversas áreas. Passado dois anos, com uma pandemia, com uma crise sanitária e social, que foi a pandemia fruto da Covid-19, percebemos muito claramente que teríamos que deslocalizar o nosso evento, a nossa feira, para um espaço a ar livre. Nada melhor do que estarmos num parque municipal, num recurso que é da comunidade, que é um recurso que é de todos, e que possamos aqui nos apropriar e poder usufruir e desfrutar daquilo que é um espaço que tem condições de segurança, ao ar livre, onde é possível fazer um piquenique, onde podemos fazer diferentes ateliês, diferentes atividades, sempre com esta premissa de, estando ao livre, ter capacidade de ser atrativo, não só para esta comunidade, estes cerca de 4 mil alunos que aqui passaram, mas todo um território que se associou e apropriou de um evento que foi um evento municipal e não foi apenas um evento numa área ou outra, mas sim um evento que foi partilhado e participado por todos.